Radiant's top tower is under attack. Fresh meat! Let's get out of the shadow of death. Monster kill! Triple kill! Back discipline! Godlike! Ultra kill! Your life, much like your rank. Winter! Rampage! Fala galera, Lofts aqui de novo e hoje estou trazendo um vídeo de Dota 2. Vamos lá! Eu vou trazer um guia hoje do Elixirac, não sei como é que fala. O herói baseado em inteligência de ataque à distância. Sua primeira skill chama Dividir a Terra. Elixirac causa um tremor de terra que causa dano e atordoa os inimigos. No level inicial, seu dano é de 120 e o gasto de mana é de 100 por uso. E no level máximo, seu dano é 300 e gasto de mana de 160. Sua segunda skill, Decreto Diabólico, cria explosões ao redor de Lichwack. Quanto menos unidade por perto, maior o dano. No primeiro level, o dano é de 12,5, a mana é de 95 no raio de 500. E no último level, cada explosão causa um dano de 50. Um consumo de mana de 155 e o raio continua de 500. O cooldown dessa skill é de 22 segundos. E essa skill também atinge torres, é uma ótima skill para estar levando torres. Sua terceira skill, Tempestade de Raio,
solta um raio na unidade alvo. Esse raio pula nas unidades próximas, causando dano também e retardo de movimento durante meio segundo. Seu dano inicial é de 80 e no level 4 260. No primeiro level ela salta 4 vezes e no último 7 vezes e possui um cooldown de 4 segundos, galera. Seu ult, pulsa de nova, cria ondas de energia ao redor de Lichwek, causando dano por segundo à unidade próxima. No level inicial seu dano é de 80 e no seu level máximo 160, podendo ser aprimorado por 7 jaganins, causando dano de 220 por segundo. Essa habilidade tem um gasto de mana para ativar de 110 e a cada segundo ela gasta 60 de mana. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, dá aquele like, se inscreva no canal, passe para seus amigos no Facebook, no Twitter, ajuda a gente a crescer, que você ganha com isso também. Falou, galera, até a próxima! Истинную магию. Sunstrike.